Neste domingo, estaremos realizando a manutenção técnica de nossos transmissores. Por isso, excepcionalmente neste domingo, não apresentaremos a sessão Corujão. Faremos agora uma pequena pausa na nossa programação, mas logo estaremos juntos novamente, apresentando às 5h30, Telecurso Profissionalizante, 5h45, Telecurso 2000, 6h15, Globo Rural, 6h30, Bom Dia São Paulo, 7h15, Bom Dia Brasil, 8h, Mais Você, 9h25, Xuxa no Mundo da Imaginação, 10h10, Sítio do Pica-Pau Amarelo, 10h40, TV Globinho, 12h, SPTV Primeira Edição, 12h45, Globo Esporte, 13h15, Jornal Hoje, 13h45, Vídeo Show, 14h30, Vale a Pena Ver de Novo, O Cravo e a Rosa, 16h, Sessão da Tarde com o filme Amigos para Sempre, 17h30, Malhação, 18h, Agora é que São Elas, 18h50, SPTV Segunda Edição, 19h10, O Beijo do Vampiro, 20h15, Jornal Nacional, 20h55, Mulheres Apaixonadas, 22h, Tela Quente com o filme Missão Impossível 2, 00h20, Jornal da Globo, 00h50, Programa do Jô, 2h20, Intercine com o filme Queimando-se Lentamente e logo depois, Angel,